Por muito que tente, Augusto Borges tem dificuldade em explicar o que sente. Há 10 dias, a mulher deu entrada no Garcia Dorta para fazer uma operação às varizes. A cirurgia correu mal, mas Augusto só soube disso 8 dias depois, quando os médicos o avisaram de que a Anabela, de 38 anos, corria o risco de ter que ser amputada a uma perna. Ela chama-me, não demorou muitos minutos, ela chama-me e diz: estamos admiradíssimos, não sei o que lhe hei de dizer. As pessoas estão todas incrédulas, inclusive os técnicos. Não sei o que lhe hei de dizer. Há tantos anos aqui e nunca aconteceu uma situação destas. A única coisa que eu lhe posso adiantar, mas isso depois vamos ter que ir ver, ou ver médico, há uma artéria que é mexida em vez de uma veia. O corte da artéria aconteceu numa primeira cirurgia, segunda-feira, 19 de março. Nesse mesmo dia, Anabela foi novamente operada, mas nem ela nem o marido souberam porquê. Foi-lhes dito apenas que teria de ser necessário mais uma operação. Na terça de manhã, a Anabela tem a perna do lado esquerdo e o pé também do mesmo lado, completamente gelados. Escusado será dizer, sem circulação. Informam-nos que vai ter que aguardar possivelmente 2 dias, à espera que venha algo de Espanha para ser colocado na perna. Mas não explicam o que é que aconteceu e porque é que é preciso esse... Isto nunca é feito a mim, é a Anabela sempre a dizer-me. Augusto garante que sempre que tentou falar com a médica responsável pelas cirurgias, ela desdramatizou a situação. Diz que foi por isso apanhado completamente de surpresa quando, na segunda-feira, 8 dias depois da primeira operação, lhe foi dito que a Anabela teria de voltar ao bloco operatório. Foi operada nesse dia e também no dia seguinte, mas dessa vez já falou com a diretora do serviço, que lhe explicou o que afinal tinha acontecido. Essa médica diz-me que fala-me logo, em vez de pé já me fala em perna. Portanto, em vez de terem que amputar o pé, provavelmente sim, iriam amputar a perna. Amputar a perna, porque a Anabela, são termos técnicos, não posso precisar agora, a Anabela está com uma dor isquémica a nível de perna, comparada com uma dor de coração e a nível de infarto de miocárdio. Não pode estar assim. A Anabela tem uma dor tal que já não está medicada, está, como é que é dizer, está anestesiada. Não pode estar assim muito tempo. E, entretanto, eu peço-lhe outra vez para salvar a Anabela e para me pôr a par das situações. São 6 da tarde. Vão dar até às... portanto, são 18 horas, vão dar até às 20 horas. Se a coisa não reagir, a Anabela vai ter que ser informada da situação. Entretanto, eu vou ver a Anabela, começo a preparar a Anabela, mas não lhe digo. Falam comigo e dizem, não há hipótese. A direção do Hospital Garcia Dorta abriu já um inquérito. Assume que foi um erro médico que levou a que, durante a operação, uma das artérias ficasse lesionada, o que obrigou à amputação da perna esquerda. O hospital assume que houve, de facto, esse erro. O hospital, neste momento, está num processo de avaliação. Foi desencadeado imediatamente um procedimento que tem a ver com toda a série de acontecimentos, o que foi feito no sentido de remediar ou de tentar minimizar aquilo que foi feito e está em averiguações neste momento. À SIC, a diretora clínica disse ainda que todas as intervenções que foram feitas depois foi para tentar resolver a situação, o que acabou por não acontecer. O marido diz que, para além do erro, que até admite que possa acontecer, o que mais lhe custa é que ter estado durante 8 dias sem ninguém lhe explicar o que é que tinha acontecido. O que se passa neste momento é assim: quando há qualquer intercorrência e que há uma expectativa de recuperação, nós queremos é que realmente se recupere. A família pondera agora avançar com uma queixa-crime no Ministério Público.